Fernando Martelli, boa noite. Quero começar relembrando um pouquinho da nossa última entrevista, em que a gente falou bastante do adversário, da grandeza do Fortaleza. E hoje o ABC conseguiu, né, não só enfrentá-lo, parar essa invencibilidade do Fortaleza, uma partida muito bonita dentro de casa e que segue aí a invencibilidade, né, os jogos de Fernando Martelli, do ABC jogando em casa, né, 21 partidas agora sem perder aqui dentro do Frasqueirão. Qual a sua visão desse confronto de hoje? Eu acredito que assim, foi muito, muito bom, né? É um campeonato onde nós estamos contra grandes clubes, grandes equipes, né? Grandes instituições, como a nossa é também. E hoje ver o Frasqueirão com essa sinergia, né, de torcedor, atletas, né, todos nós envolvidos realmente no mesmo propósito, juntos, né, com o apoio, com o incentivo deles, os atletas realmente responderam com uma dedicação, com um empenho muito grande, né? Então acho que essa competitividade contra essa grande equipe do Fortaleza, ela era fundamental hoje, né? Além dos estudos, além da parte técnica, tática, era um dia que nós tínhamos que ser perfeitos, né? Contra um grande clube, contra uma grande equipe muito bem treinada, né? Por esse grande profissional. Então acredito eu que nós tivemos uma noite no contexto geral entre atletas, clube, instituição, torcida, fantástica, e acho que o empenho e a dedicação fomos coroados com um grande resultado. Boa noite, Marchiori. Boa noite. Eu quero te perguntar sobre a participação do Matheus Anjos. Você acha que ele é uma peça, ele é um diferencial para o time do ABC? Matheus é um menino que eu já falei em algumas outras entrevistas, de um talento incrível, né? Ele é muito talentoso, é um jogador diferente, um jovem, né, um atleta diferenciado, né? Alguns aspectos que ele está evoluindo ainda mais, mas o mais importante do Matheus é ver ele com alegria, é ver ele com esse comprometimento, é ver ele com essa felicidade que ele está aqui, né, podendo dividir, partilhar o dia a dia dele com todos. Eu acredito que esse momento que ele está vivendo, além dele, né, tecnicamente ter isso, mas também está sendo possível pelo arredor, pelos companheiros dele, que dá todo um suporte a ele, né, para que ele possa desenvolver esse futebol. Então acredito que o grupo, o todo nisso, é fundamental para ele. Professor, como é que o senhor conseguiu chegar até esse 11, né, que iniciou a partida hoje contra o Fortaleza? Se imaginava até pelo poder ofensivo do adversário, que você poderia ter um pouco mais ali, desligar três amigos, ou também o reforço no meio de campo. Como é que o senhor chegou até a conclusão de colocar a equipe da maneira que ele pode? Com estudos, né? Bastante estudos, bastante noite sem dormir vendo eles, né? Analisando vários jogos junto à comissão, todos nós. E aí fomos treinando e vendo as variações, né? No treinamento, o que podia encaixar, o que não, como era, o que ficaria melhor. E graças a Deus, hoje eu saí daqui muito orgulhoso dos atletas, com a atitude que eles tiveram, né? Tudo que nós combinamos, eles realmente fizeram e colocaram, né, em prática, além do talento deles, de cada um, mas o que combinamos taticamente, as variações, a concentração, os duelos, que era fundamental hoje, né? Um jogo de muito duelo, né? Uma equipe muito forte, né, fisicamente também a deles, né, que compete muito. Eles têm muita mobilidade e nós conseguimos, né, encaixar e sabermos levar o jogo. Marquinhos, para as próximas partidas, né, além de jogar em casa na Copa do Nordeste contra o Sampaio Correia, só no dia 15, tem mais dois jogos aí no Campeonato Estadual. E tem alguns jogadores que sentiram hoje, né, no jogo passado já teve o Valfrido, aí hoje teve o Wellington Reis, Fábio Lima, o Michael Douglas também saiu um pouquinho sentido, o próprio Matheus Santos também. Já começa a preocupar um pouquinho o desgaste desses jogadores, né, para essa sequência que é tão corrida? Com certeza, muito bem observada pela sua parte, e é isso que me preocupa muito, né? Nós temos um elenco, um plantel muito curto, né? E jogos a cada dois, três dias, né? Então é humanamente impossível, né? Com viagens no meio, isso, aquilo. Então nós temos que ver isso sim, entendermos, porque daqui a pouco você acaba não tendo mais atletas e preocupa-se muito, né, isso. Então agora é entender, né, esses atletas que saíram, tiveram uma revisão agora com o nosso departamento médico, mas é muito em cima, né? Você precisa aí esperar pelo menos uma 24 horas, 48 horas, alguns, para que você possa ter uma real, né, noção do estado de cada um. Quarta-feira já tem jogo de novo, então nós precisamos ir cuidando, ir melhorando e entendermos o tamanho desse nosso plantel, se vai ser o suficiente para podermos levar três competições do peso que são. Professor,
além de quarta-feira, do jogo de quarta-feira, tem aí o Clássico Rei, né? Que acho que é a expectativa maior de toda a torcida, que é a próxima semana já. O primeiro Clássico Rei, o primeiro confronto foi 0-0, que estava muito no início, né? Para todo mundo. Então agora a expectativa também está grande, né, para esse Clássico. É, acredito que sempre Clássico é assim, mas eu não penso muito nisso agora, para esse momento, porque nós estamos classificados, né? Então acredito eu que nós temos que pensar no bem-estar desses atletas para a sequência. Então nós vamos ver o que nós vamos ter, né, à disposição, para que a gente possa colocar sempre o que for de melhor, né? Independente quem entra, quem não entra, é um grupo, é o que a gente fala, de ter eles bem. E, você viu o Valfrido, né? Iniciou no banco contra o Potiguar para a gente dar um descanso. Aí ele precisou entrar no decorrer da partida. O outro jogo que ele iniciou aqui já sentiu. O Bruno Lima iniciou aquele jogo, está com problema no tendão. Então, assim, é muito difícil, né? Hoje, com a saída do Reis, entrou o Heblen, nós não tínhamos mais atleta da função, né? Para que se acontecesse alguma coisa, por exemplo, com o Daniel, que jogou, né? Chegou a exaustão ali, uma outra peça. Porque o nível mental, o nível físico é muito grande, né? Então, esses atletas estão sendo verdadeiros guerreiros e nós, com todo o staff, departamento médico, fisiologia, preparação física, parte nossa da nutrição, estamos fazendo de tudo aqui para recuperá-los e ter sempre quem tiver melhor condição para que a gente possa pôr nos jogos. Marquiori, como é que você avalia a participação do torcedor nessa sequência de vitórias? É fundamental para nós, né? Ele é importantíssimo, ele faz uma grande diferença. Eu acredito que essa sinergia aí, né, atletas, torcida, ela aqui dentro do Frasqueirão, ela é maravilhosa e nós temos que seguir assim, né? Sabemos que não vamos sempre viver momentos bons, vamos ter momentos difíceis, é onde nós precisamos em todos os momentos deles, né? Então, isso é muito importante, eles entenderem isso, que todos nós juntos, vai ser o grande triunfo para que o ABC possa ir se consolidando e melhorando e crescendo em todas as competições. Yeah.